Não se admire se dia um beija-flor invadir a porta da tua casa, te der beijo e partir. Fui eu que mandei o beijo, que é pra matar meu desejo. Faz tempo que eu não lhe vejo, ai que saudade de você. Saudade de você. Se dia você se lembrar, escreve uma carta pra mim. Bote logo no correio, com frases dizendo assim: faz tempo que eu não lhe vejo, quero matar meu desejo. Lhe mando monte de beijo, ai que saudade de você. Saudade sem fim. E se quiser recordar aquele nosso namoro, quando eu ia viajar, cê caía no choro. Eu chorando pela estrada, mas o que eu posso fazer? Trabalhar a minha sina, eu mesmo de vocês. Se dia você se lembrar, escreva uma carta pra mim. Bote logo no correio, ou frases dizendo assim: faz tempo que eu não lhe vejo, quero matar meu desejo. E mando monte de beijo, ai que saudade sem fim. Ai, saudade sem fim. Se dia virar aquele nosso namoro, quando eu ia viajar e você caía no choro. Eu chorando pela estrada, mas o que é que eu posso fazer? Trabalhar minha sina, eu gosto é mesmo de vocês. Escuta o que o Fábio Júnior tá falando, gente. Da hora que ele fala. É engraçado, gente.